Did you know that it's possible to see photos and private profiles on the Instagram? Now it is possible. It does not matter if somebody blocked you or if you do not have permission to see the profile. Throughout Insta Private Viewer, you will be able to share this. We created something exclusive that can help you to see the profiles private or look at easily. And the most important, with anonymity and security. With this way, you will have access to all content of the profile, photos, videos, and activities. To use these tools is very simple and fast. It is just following the instructions. Step 1. Access our search engine. Step 2. Report the code generated by your activator. This process is necessary to prevent robots from using our system. Step 3. Our system will validate the informed code. Report the username of the profile you wish to view. Step 5. Let our tool do all the work. Step 6. See the profile desired safely and anonymous throughout the link generated. And then, did you like it? Access now for free and get access to the private profiles of the Instagram YouTube. Quer saber tudo sobre como vender no Instagram? É por isso que eu criei o Mive. Bom, se você não me conhece, eu sou Gessiane Santolini do projeto Sonho de Trabalho em Casa. É um prazer ter vocês por aqui. E aqui nesse canal a gente fala tudo sobre como trabalhar em casa, ganhar dinheiro na internet. E a gente fala muito de Instagram. Então, se esse assunto te interessa, já te inscreve aqui no canal, deixa o seu joinha e deixa a sua dúvida aqui embaixo, que quem sabe ela também não vira um vídeo aqui pro canal. Bom, rapidamente eu vou contar um pouquinho da minha história aqui, né? E explicar por que, que eu decidi criar o método Instagram Mais Vendas. Eu trabalho com vendas desde os 12 anos de idade, né? Eu contei um pouquinho sobre isso lá no vídeo que está na página de vendas. Eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição. E eu trabalho com vendas desde que eu tinha meus 12 anos de idade. Eu era ainda criança e eu não gostava de ficar pedindo dinheiro para os meus pais. Eu vim da zona rural, morava na roça. Meus pais trabalhavam na roça para manter ali a família, para botar o pão na mesa. E desde muito cedo eu aprendi o valor do dinheiro e aprendi a trabalhar duro para conseguir aquilo que eu queria. E aí desde muito cedo eu comecei a vender porque era o que eu podia fazer, afinal de contas eu era uma criança, né? Então eu vendi tudo quanto era catálogo, lingerie, roupa, eu vendia tudo que dava pra vender, eu vendia. E eu era muito boa em vender, porque eu sempre fui muito observadora. Eu percebia o que o cliente queria e vendia exatamente aquilo que a cliente ou o cliente precisava. E aí, com o tempo, eu fui trabalhando em várias coisas, fui tendo vários, testando várias coisas. Eu já tive loja, já trabalhei em estúdio de fotografia. E o meu último emprego, meu último, último local que eu trabalhei e recebi um salário, foi fazendo faxina, que eu fiz exatamente para conseguir pagar o meu curso de marketing digital e ingressar no que eu estava encantada, que era o mercado digital. Bom, isso foi em 2018, né, quando eu resolvi de fato que eu iria empreender na internet. E aí eu comprei um curso, né, na verdade eu peguei um cartão emprestado para comprar um curso que fosse bem completo e que me ensinasse tudo. E aí eu precisei investir uma grana em hospedagem, domínio e tal, e pagar o curso, né, que eu fiz parcelado em todas as vezes possíveis. E eu vi que eu não ia ter grana para poder pagar, então eu falei, vou arrumar um serviço qualquer para poder pagar o meu curso. E aí eu comecei a fazer faxina para poder pagar o curso, que era o que eu conseguia fazer em meio período aqui na minha cidade, que é uma cidade de interior. E assim eu paguei o curso, terminei, paguei minha hospedagem, paguei o domínio, tudo certinho. E quando o marketing digital começou a me dar uma grana, eu saí do meu emprego lá de faxina. E agora que eu já te falei de onde eu vim, eu quero te explicar o que que aconteceu, o que me motivou a criar um curso, né, um método passo a passo sobre Instagram. Vamos lá. De cara, eu me encantei pelo Instagram. Eu já tinha um Instagram pessoal que, na verdade, eu nunca usava e quase não sabia mexer praticamente, só sabia postar foto. E aí eu comecei a usar no meu negócio e eu percebi que aquilo era maravilhoso, que as pessoas interagiam, que as pessoas chamavam a gente pra perguntar muito ali. E eu falei, cara, isso daqui pode ser uma mina de ouro pro meu negócio. E aí eu comecei a investir todos os meus esforços no Instagram. Tinha a minha estrutura toda completa, blog aqui no canal, fanpage, tudo certinho, mas comecei a me dedicar mais a Instagram porque eu realmente me encantei. E como você sabe, onde você mais se dedica é onde você mais aprende, não é?
Daí eu fiz outros cursos voltados para o marketing digital, outros cursos também voltados para Instagram. Aprendi muita coisa sobre Instagram, sobre estratégia de venda, comportamento do cliente. E eu decidi empacotar tudo isso em um único treinamento. Ou seja, todos os mais de 20 cursos que eu já fiz, eu empacotei tudo que cabia no Instagram dentro de um método só. E nesse método eu não estou sozinha, estou com a minha amiga Jeane Machado. Eu vou deixar o link aqui embaixo para que vocês possam conhecer também um pouquinho dela. Ela é especialista em conteúdo para redes sociais e ela trabalha e vive do marketing digital desde 2015. Ela é formada em TI com pós em marketing digital, então ela entende muito disso. E ela tem vários módulos lá sobre copy, sobre conteúdo, enfim, sobre várias coisas, né? Aqui no canal já tem um vídeo mostrando o curso por dentro, então se você ficou interessado em saber o que, que você vai aprender, é só você dar uma buscada aqui no meu canal que você vai achar esse vídeo mostrando o método por dentro. E para quem é o método Instagram mais vendas? Para todo empreendedor que quer começar a vender pelo Instagram ou aumentar as suas vendas pelo Instagram. Não importa se você é um afiliado, se você é uma designer de sobrancelha, se você vende roupa, se você vende lingerie. Se você é um empreendedor e quer usar o Instagram, ele é para você. A gente tem módulos de produtos físicos, módulos de serviços e também módulos de infoprodutos que são, né, para os afiliados. Para quem não é de jeito nenhum o método Instagram mais vendas, para você que não quer estudar. Tem muita gente que compra o curso e não estuda, né? Então não adianta você comprar, a gente que é produtor consegue acompanhar o progresso de cada aluno ali, né? Ver a porcentagem de aulas que eles estão fazendo. E muitas das vezes alguns vêm nos perguntar muita coisa, falar sobre isso, sobre aquilo. Ah, mas eu não consigo, não consigo, não consigo. E a gente vai lá ver, a pessoa não fez nem 10% do curso, né? Então, se você não está afim de estudar, não quer aprender as estratégias certas para ter mais resultados no seu Instagram, então não adianta você comprar um curso, ok? Bom, então é isso. Se você quiser saber um pouquinho mais, eu vou deixar o link da página aqui para vocês entrarem lá e acompanhar. Vou deixar também o link aqui do nosso perfil, onde a gente fala tudo, tem vários depoimentos e tal. Tudo aqui embaixo na descrição do vídeo, tá bom? E se você luta todos os dias, se esforça muito, trabalha muito no Instagram e tem poucos resultados, tem um sério risco de você estar fazendo algumas coisas de forma errada ou te falte estratégia. E se você se encaixa nisso que eu te falei acima, provavelmente o Mive é para você. Te convido a conhecer, clicar nos links que eu vou deixar aqui embaixo, conhecer. Pode também chamar a gente lá no direct do Instagram. Eu vou deixar tanto o meu perfil quanto o de Jeane aqui para vocês seguirem a gente lá e tirarem as suas dúvidas, tá bom? Esse foi o vídeo de hoje. Te espero no próximo vídeo. Não se esquece de se inscrever aqui no canal e deixar o seu joinha.